Gracindo Barbosa Matos, 29 anos, é a vítima desse atropelamento ocorrido às 5 horas da manhã do dia 1º de janeiro, no cruzamento da Avenida Getúlio Vargas com a Rua Rui Barbosa, em frente à Prefeitura. Nas imagens é possível ver o exato momento quando a vítima para no semáforo e é colhida em cheio pelo Siena, placa NXT 1830, cor vermelha, que vem logo atrás. Estou querendo que ele arque com os prejuízos, né, que aconteceu comigo, aconteceu com os danos que aconteceu na moto, porque a moto é nova e está lá toda quebrada. Eu nem sei quanto vai dar, mas com certeza não vai ser barato. Mesmo tendo consciência do acidente que havia provocado, o condutor do veículo ainda tentou convencer Gracindo de levá-lo à UPA, onde um amigo dele, que é enfermeiro, cuidaria do rapaz. Mas uma enfermeira que havia chegado para socorrer o motociclista proibiu mesmo de tocá-lo e também de se evadir. Como o condutor do veículo se negou a fazer o teste do bafômetro, foi detido pelos militares do batalhão de trânsito e encaminhado para a delegacia de flagrantes. Mesmo com a operação Álcool Zero em andamento, não são poucos os motoristas pegos dirigindo sob efeito de bebida alcoólica. Além de apresentar sintomas de embriaguez, no interior do veículo havia latas de cerveja. De acordo com o major Marleudo, comandante do batalhão de trânsito, a documentação do carro estava irregular. A perícia foi acionada para fazer, a polícia técnica foi acionada para fazer a perícia no local do acidente. E como o veículo também não estava licenciado, foi removido ao pátio. Gracindo mora no quilômetro 72 da estrada Transacriana, no ramal Jarinal. Veio para a cidade porque ganhou uma bolsa para cursar enfermagem. A motocicleta tem 3 meses de uso. Comprou para fazer aplicativo para ajudar nas despesas de casa, já que é pai de 2 filhos. Agora, espera ser ressarcido dos prejuízos. Só queria que ele pagasse, pelo menos o que aconteceu com a moto, né? Porque comigo, graças a Deus, aconteceu esse negócio, mas vai dar tudo certo, vou ficar bom. Tudo depende 100% da moto. Eu trabalho com ela e à noite estudo com ela.